Saúde! Bom dia a todos. E aí, Thiagão, tudo bem? Que você começou a Copa, mundo já tá aí. Lógico. Vim de Arque Verde, Arábia Saudita, em homenagem à goleada de 5-0 na estreia contra a Rússia, hein? Eu não lembro de outra goleada assim, Thiago, você lembra? Em abertura de Copa do Mundo, não. 5-0. Demais. Bom, dá só um tempinho de Copa do Mundo pra gente falar de contratação. Sim, bora. Porque o Vitória tá trazendo zagueiro novo, é o Juan Renato, ele tem 24 anos. Aqui no Brasil jogou pelo Juventude, mas estava no Áustria, Viena. É o sexto zagueiro do Vitória, o Vitória que tem aí o Bruno Bispo, tem o Alisson Maia, Ramon, tem o Ramon, Canu, Aderlan. Você conhece esse jogador, Gustavo? Particularmente, não. Para mim, é uma novidade. Ele tem 24 anos só, como a gente falou, né? Teve uma passagem muito rápida aqui no Brasil. Se destacou um pouco mais no Juventude, no ano passado. Jogou Série B. A gente lembra que o Juventude não subiu. E teve uma média de gol sofrido na segunda divisão de um gol por jogo. Ou seja, 38 jogos, 38 gols sofridos também. Não conheço, né? Claro, vai ser um trabalho de pesquisa e de acompanhamento desse período dele no Vitória até a estreia. O Aderlan também veio como um desconhecido para muita gente, né? E tá rendendo muito bem. Tá rendendo muito bem. Tomara que o Renato tenha a mesma competência, a mesma sorte. Lembrar que o Vitória só volta aos treinamentos do dia 25.